Vamos para mais um modelo no FreeCAD. Vamos aproveitar aí para poder continuar entendendo essa mudança que teve com relação a ele, que eu acredito que tornou até um pouquinho mais instável em relação às outras versões anteriores. Mas a gente vai trabalhando em cima e conhecendo o que está acontecendo diferente. Então, vou fazer mais esse modelo aqui usando o software nessa versão mais atual. Então, dando início, Start, vamos procurar ali o Parte Design, novo arquivo, criar corpo, criar esboço. Vou escolher esse plano YZ e eu vou fazer o seguinte: aqui nós podemos observar que essa escadinha, né, ela tem uma certa simetria ali. Tem 10 milímetros aqui, com certeza tem mais 10 milímetros aqui na frente. Então nós temos uma extrusão que nós vamos ter que fazer de 20. Vamos desenhar esse L aqui 40 por 30, né? Vamos extrudar simétrico. Por que estudar simétrico? Porque depois a gente pode aproveitar o plano para desenhar essa outra escadinha aqui, tá? Então, voltando ali, vamos pegar a polilinha. Vamos começar a partir da origem e desenhar o perfil frontal ali que nós temos de acordo com o desenho. Não adianta, ele está numa versão ainda que está bem instável e acredito que possa melhorar com o passar do tempo. Então vamos colocar a dimensão aqui. Essa dimensão é 40 milímetros. Vamos só conferir. 40 milímetros, altura 30 e vamos extrudar com 20. Então 40 milímetros. Vamos colocar aqui a altura de 30. Aí nós temos 10 milímetros nessa posição, 10 milímetros nessa posição. Então, vamos marcar aqui 10 e vamos marcar aqui 10 também. Com isso ele fecha todo o esboço. Vou dar um close. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou fazer uma extrusão, só que essa extrusão, observa que ele está jogando para frente. Eu vou fazer uma extrusão de que maneira? Eu vou fazer uma extrusão simétrica ao plano. Então aqui eu vou colocar 20 milímetros de extrusão. E ela vai ficar simétrica ao plano. Aí eu posso fazer o seguinte: como eu fiz ela simétrica ao plano, eu tenho aqui o corpo já montado, né, inicialmente. Eu vou procurar fazer aqui um sketch, ó. E nesse sketch eu vou escolher o mesmo plano que eu escolhi para poder fazer o início, né? E aí, quando nós começamos a desenhar usando a polilinha, nós vamos estar desenhando em cima do plano. Então, esse desenho que nós estamos fazendo em cima do plano, ele ainda não reconhece o que nós temos ali já feito inicialmente. Então, vou desenhar aqui o perfil e a partir daqui a gente vai perceber o seguinte: dá um ESC. Que isso aqui, ó, ele tá solto, né? Então ele tá totalmente solto. Então o que que nós podemos fazer aqui? Nós podemos desenhar o perfil, colocar as dimensões desse perfil que nós acabamos de fazer. Então ele tem lá 20, ele tem 10 de altura. Então já vamos marcar lá. Ele vai ter 20 aqui. Ele vai ter 10 de altura. Ele tem naquela abertura lá em cima, ele vai ter 10 mais 10 dá 20. Total aqui é 20, então isso aqui é 10, isso aqui é 5 e 5. Então essas alturas aqui todas vão ser de 5 milímetros, tanto essa quanto essa. Opa, o que que ele deu aqui? Ah, tá certo, óbvio, né? A gente já tinha colocado 10, não precisava ter marcado a outra. Essa aqui que nós vamos colocar 10, que nós não colocamos. Então agora eu posso fazer o seguinte: eu vou vir aqui, ó, e eu vou projetar a geometria. Então eu vou selecionar aqui e vou projetar essa geometria e também vou projetar esta geometria. Projetando essa geometria,
Se eu arrastar esse cara aqui, ó, eu vou ter que procurar uma forma de prendê-la aqui na geometria que eu acabei de projetar. Então, se eu pegar este cara aqui, ó, coincidente, vou marcar este ponto aqui, ó, né, e jogar num ponto qualquer, ele vai ficar preso. Posso pegar essa outra opção aqui, né, que é a restrição de um ponto sobre um objeto. Então, se eu clicar aqui e marcar este ponto na linha projetada, ele leva o perfil para lá. A mesma coisa eu posso fazer aqui, ó. Vou pegar este ponto que está aqui e vou jogar aqui na linha que eu projetei. Com isso, observa que ele jogou todo o sketch que nós desenhamos fora da peça. Ele já jogou exatamente sobre a peça. Então aqui eu vou dar um close. Observa que ele está posicionado exatamente no plano. E eu preciso fazer o quê? Eu preciso fazer a extrusão desse cara. Então eu vou clicar aqui no pad, né, encher o pad. Ele jogou para o lado contrário. Basta que eu venha aqui e faça a inversão. E com isso, ele já conseguiu trazer aquela parte do modelo para o lado correto. Se der um OK, você vai ter lá o perfil, ou melhor, o modelo já pronto, né? Selecionando aqui, foi até uma coisa importante num comentário aí que eu tinha até esquecido, né? De como poder melhorar esse acabamento que fica aqui, ó. Então, se a gente clicar aqui, tem uma opção aqui embaixo do Part Design, que é o Refine. Então, ele está com uma opção False. Você vem aqui, seleciona e busca a opção True. E clicando fora, ele vai fazer um refinamento do perfil. Nesse caso aqui não teve necessidade, porque ele só está trabalhando com as linhas visíveis mesmo, e é dessa maneira que tem que ser o modelo. Então tá aí feito mais um modelo com essa nova versão do FreeCAD, onde a gente está desvendando aí o que tem de diferente em relação às versões anteriores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, faz a inscrição no canal. Se quiser tornar-se membro do canal, só clicar no link que está disponível na descrição e nos comentários, no comentário fixado. Até o próximo vídeo.